Vocês se lembram muito bem que a Interpol, há alguns anos, tirou um alerta vermelho que existia em relação a você. Por que isso aconteceu e de que forma você vê a Lava Jato, a operação ou o combate, à corrupção no Brasil nesse contexto? O que você tira desse processo todo que aconteceu nesses últimos anos no Brasil? Jamil, essa decisão favorável foi colegiada, unânime, em meu favor, por um organismo internacional relevantíssimo, do qual se negou a cumprir uma ordem judicial do Sérgio Moro, em razão da parcialidade dele, já reconhecida no meu caso, em 2018. Essa decisão, posteriormente, inclusive, foi um dos fundamentos para o voto condutor do ministro Gilmar Mendes na decretação da suspeição do Sérgio Moro no habeas corpus do presidente Lula. Esse é o reconhecimento que a Interpol não tem nenhum interesse político no Brasil, pelo contrário, é um órgão independente internacional, uma decisão isenta de qualquer fator político. Eu demonstrei claramente que eu estava sendo perseguido por N razões, e que ele não tinha parcialidade suficiente, a imparcialidade necessária para presidir o meu processo. Isso foi reconhecido e transitou em julgado e não cumpriu a determinação, a decisão do Sérgio Moro. O que você inclusive acompanhou, você levantou, você teve a informação na época pela Interpol, você foi publicou a matéria. O que você não sabe, vocês não sabem, que não chegou a público, é que quando o doutor Sérgio Moro vai de juiz a ministro da Justiça, que ele deixa a magistratura e assume a vara a doutora Gabriela Hard, isso em princípios do ano 19, né? Um dos primeiros atos que eles fazem é criar um pedido de prisão ativa contra, entre aspas, o um novo juiz, a doutora Gabriela, e eles pedem para a Interpol um novo alerta vermelho em segredo contra mim. E a Interpol não cumpriu a decisão da Gabriela, da doutora Gabriela, interpretando que era um bypass na primeira decisão. Esse pedido ficou oculto, ficou num processo em sigilo nível 4 por anos. O doutor Bonar escondendo o processo, mesmo sabendo que há 3 anos o TRF4 havia determinado a declinação da competência para a Justiça de São Paulo. Nesse ínterim, eu não sabia da existência do processo, acabei sabendo por acaso, porque o Panamá comunicou ao Brasil, na realidade, primeiro comunicou a Interpol, de que eu tinha imunidade penal por mérito, por ser testemunha protegida, por haver colaborado com uma série de países no, nas investigações. E aí ele comunica a Interpol e ao Brasil, consequentemente ao Brasil, que eu tinha imunidade penal pela Convenção de Mérida da ONU. E aí, como eu não vejo essa comunicação nos autos do pedido de prisão, onde havia sido revogado o alerta da Interpol, eu questiono o doutor Bonar onde estavam as informações. Então, elas estavam escondidas num processo que era sigiloso, onde havia esse pedido de prisão que a Interpol havia negado cumprir, apesar de ser outro juiz, da doutora Gabriela, porque ela entendia que o processo estava viciado ab initio. Então, quando eu pressiono, o doutor Bonar simplesmente declina o processo a São Paulo, como já deveria ter feito 3 anos antes. Enfim, a Interpol reconheceu que o processo tinha esses problemas, esses vícios, a falta de imparcialidade, tanto do doutor Sérgio Moro como da doutora Gabriela Hart. O mais inusitado, Jamil, é que nesse processo que ficou escondido, que foi a São Paulo, num determinado momento, num dos pareceres, o Deltan Dallagnol, ele diz assim, que nunca havia ocorrido na história desse país a Interpol não cumprir uma decisão judicial. Pois eu nem cheguei a rebater porque o processo foi declinado, mas agora eu digo, a Interpol nunca decidiu porque é desconhecido na história do Brasil um processo tão irregular, tão parcial, uma condução
tão viciada entre um conluio desse tipo entre Ministério Público e juízes, como se conheceu na Operação Lava Jato. Esse é o motivo que a Interpol deu a decisão e mantém a firmeza da decisão, mesmo eles tentando aplicar o descumprimento através de um bypass por outro juiz.